E dando sequência, claro, às grandes estrelas de hospedagens de Urubici 2016, não tem como a gente fazer um especial falando dos melhores de Urubici sem vir dar uma passadinha, nem que seja rápida, aqui, é claro, na Serra Bela Hospedaria Rural. Cada ano mais linda, cada ano tem coisas diferentes, a gente se encanta cada vez mais. Eles conseguem unir o requinte com o rústico, com o simples, com o único. E aqui do meu lado está ela, a Marileia, que é responsável pela pousada. Marileia, me fala um pouquinho sobre as mudanças que tiveram aqui. Agora me conta as mudanças, seja bem-vinda. Oi, obrigada, Marinei. Sempre é um prazer recebê-los. A nossa intenção sempre é qualidade. Qualidade aliada agora um pouco mais de requinte, misturado ao rústico, como você falou. Então, nesses últimos 2 anos, nós passamos assim, ó, por uma reforma bem grande mesmo, desde da nossa área de café da manhã, que foi toda reformulada. Estamos buscando trabalhar com sustentável, com madeira de demolição, com produtos da região. Fizemos uma remodelagem na nossa recepção também. Estamos agora trabalhando já num outro projeto aqui atrás, que vai ser um deck que você vai pensar que você está no meio do mato e você está aqui, no meio da pousada. Acabamos de construir um chalé que eu acho que vai ser um divisor de águas, né? Que esse chalé busca atender o cliente, principalmente da região de vocês, de Balneário, que são clientes com muito, assim, muita busca de qualidade, são clientes exigentes, e a gente sabe disso. O padrão de Balneário Camboriú é um padrão alto, a gente sabe disso, então essa região eu acho que vai ser muito beneficiada pelo chalé novo, que a gente denominou de Chalé do Lago, e que vocês vão ver pelas imagens que realmente ficou show. Café da manhã, o nosso forte agora é o tal do nosso cantinho funcional. O cantinho funcional está fazendo um sucesso. As pessoas hoje buscam, né, qualidade de vida, buscam cuidar da sua saúde e a gente vem junto com eles. Então a gente fez um cantinho funcional e ali a gente só trabalha com produtos realmente que vão, além de te nutrir, vão te trazer algum benefício para a saúde. Isso é bem legal, eu acho que é uma novidade, assim, que está fazendo sucesso. E para você que já está com o papel e com a caneta na mão, que você, eu conheço muito bem o meu público que me assiste, vamos passar um contato, Marileia, tanto site, página no Facebook, Instagram, não sei se a pousada já tem, se a hospedaria já tem. Sim, assim, ó, a maneira mais fácil é entrar no nosso site, que foi no ar essa semana, um site novo, remodelado, todo feito para todos os formatos de mídia, de telefone. Então, se você quiser acessar a nossa página, que é a www.serrabela.com.br. Através do Facebook também, a gente tem uma página no Facebook. Mas o melhor formato é o site, porque no site a gente tem um sistema automatizado há mais de 16 anos. Nossa pousada vai fazer 17. Há 16 anos a gente tem nosso tarifário disponível através do online. Então você consegue fazer, resolver tudo ali. Caso não consiga, você pode entrar em contato. Lá no site tem o WhatsApp da pousada, que a gente faz hoje quase tudo via WhatsApp. Tudo é feito por ali, que faz economia, praticidade. As pessoas podem estar aonde elas estiverem, que elas têm o nosso contato e conseguem falar com a gente. Eu quero que você deixe o teu convite para quem está nos assistindo. Bom, fiquem todos convidados, sejam todos bem-vindos. A nossa região, a região serrana é belíssima. Vocês encontram aqui todo tipo de atrativo, principalmente natural. Então, por favor, se você quiser qualidade, tranquilidade, bem-estar, sossego, vem para cá.